Bem, boa noite, né? Em primeiro lugar, eu me chamo José Genaro Dantas, fui aprovado e premiado com a Lei Aldir Blanc, fase 2, Brejo do Cruz. Estou aqui para falar um pouco da minha história, né? E começar a minha oficina de maquiagem de palhaço. Bem, eu nasci na cidade de Sousa, morei lá até os meus 17 anos, e aos 17 anos eu descobri o meu dom de palhaço, começando a trabalhar no Circo do Palhaço Cremosinho, mais conhecido como Circo Estrilarte. De lá pra cá, minha vida é na Articense, né? Já faz quase 10 anos que moro em Brejo do Cruz, estou com 27 anos de idade. Aqui em Brejo, meu nome é artístico, né? Sou conhecido como Maicon Douglas e Palhaço Berinjela, que é a minha profissão. Trabalho hoje com crianças, com shows infantis. Tenho uma parceria com o Palhaço Cremosinho, que também mora aqui na cidade, né? Há uns 5 anos. E a gente trabalha com shows infantis. A gente tem a Peppa, a Galinha Pintadinha, o Papai Noel, o Homem-Aranha, enfim, vários personagens onde a gente usa no nosso trabalho. Faço também aniversários, batizados, eventos como o Dia das Crianças, o Natal das Crianças e alguns eventos solidários que a gente faz, né, na igreja da gente. A gente é evangélico. E eu estou aqui para mostrar um pouquinho para vocês, né, daqui de Brejo do Cruz, como fazer uma maquiagem de palhaço. Eu trouxe meu filho, Lauan, e a minha filha Laura para me ajudarem com isso. Eu vou pintar eles e vou ensinar cada detalhe, passo a passo, como se faz uma pintura masculina e uma pintura feminina. Então, vou convidar primeiro meu filho para sentar aqui perto de mim e vou mostrar para vocês, como falei, passo a passo, como se pinta um palhaço. Vem cá, Laura. Esse aqui é meu filho, Marcos Lauan, daqui mesmo de Brejo do Cruz, é Brejo Cruzense de coração, como se diz, o matuto, né? De alma e coração. E eu vou ensinar vocês como é que faz a pinturazinha infantil de palhaço nele. Bom, vamos lá. Deixa eu pegar a cadeirinha aqui. Vai sentar aqui perto do papai. Papai vai ensinar ao pessoal como é que se pinta. Primeiro, gente, a gente começa limpando a pele. Eu tenho aqui o meu produto, né, que é um lenço de limpeza, demaquilante, né? A gente usa ele para limpar a pele, para tirar qualquer sujeira. É um lencinho umedecido, justamente de tirar a maquiagem e hidratar a pele. A gente começa limpando a pele. Toda a pele, não afeta os olhos, ele justamente para a pele, levanta a cabecinha, limpa bem, tira bem a sujeira da pele, ó. Aí vendo aqui a sujeirinha vai saindo toda, perto dos olhos, sobrancelha, onde eu vou pintar a sobrancelha dele também, e tira bem a área aqui embaixo do nariz, né, no bigode, no queixo, no rostinho, na bochecha, limpa bem. Quando a pele estiver bem limpinha, aí a gente começa o processo da pintura, da maquiagem. Primeiro eu uso a tinta branca. Eu trabalho com essa tinta aqui. Ela é uma tinta óleo, é conhecida como tinta óleo, a tinta gato preto, né? Tem várias marcas, mas eu prefiro essa marca aqui. Aí a gente vai com o dedo mesmo, vai pintando. Tem dois tipos de tinta, tem essa que a gente usa e tem a tinta profissional de palhaço. Eu estou sem ela no momento, né, que a gente compra ela em São Paulo, eu estou sem ela, tá para chegar as minhas, eu estou usando essa aqui, que é a minha tinta reserva. Como a gente começa? Eu costumo pintar começando do queixo, coloco um pouquinho de tinta no dedo, aí vem o começo no queixo. Bota um pouquinho no queixo, um pouquinho no bigode, abaixo do nariz, um pouquinho aqui de lado e um pouquinho do outro lado, fazendo tipo uma cruz, cima, baixo, direita e esquerda. Aí aqui, colocou um pouquinho da tinta, agora eu vou espalhar no rosto dele. Ó, vira assim de lado, como eu pegar você bem direito. Olha pra mim. Aqui eu vou espalhando devagarzinho, tá vendo? Com calma, espalhando no rosto. Delicadamente, para não machucar.
forma. Conforme você vai espalhando, ela vai dando forma. É um processo pouquinho demorado, mas dá certo. Deixa um pouquinho assim. Isso. Espalha bem, fazendo tipo um ciclo com a tinta no rosto. Pode abrir um pouquinho. Quando tiver bem espalhada a tinta branca primeiro, você vem com o mesmo lencinho que limpou a pele, você vai fazendo o contorno aqui de lado para ficar redondinho no rosto. Essa é a tintura mais simples do palhaço. Eu vou fazer uma muito parecida com a que eu uso, né? Aqui eu vou me pintar no final e vocês vão ver. A cabeça. Fecha a boca. Pronto. Aqui agora eu vou fazer o contorno. Costumo primeiro fazer o contorno com lápis preto, lápis de olho mesmo. A gente faz o contorno. Eu trouxe outros lápis aqui de outras cores. Quando eu for fazer o da menina, a feminina vai usar outros. Esse aqui é só o preto mesmo. Agora assim, você faz o contorno arrodeando, fazendo um círculo aonde você espalhou a tinta branca. Dois lados. Feito. A gente agora vai retocar com o dedinho mesmo, retoca. Tá feito o primeiro passo da maquiagem. Pronto, o branco já foi. Retocamos com o preto, de lado, contornamos no caso, né? Agora vamos para a tinta vermelha. A gente não usa batom. Muita gente pensa que o palhaço usa batom. Não é batom. Também é uma tinta, mesma tinta branca, sendo que de outra cor. Essa é a vermelha para os lábios e para o nariz, né? Eu não costumo usar nariz de palhaço. Eu costumo pintar com a tintazinha. A dele eu vou pintar com a vermelha. Tem então, o nariz em vermelho. E também a gente usa a tinta preta, né, para fazer o nariz em preto. Mas o dele eu vou fazer vermelho. Daqui a pouco eu mostro outra com o nariz em preto. Olha para mim. Vamos fazer o narizinho primeiro. A bolinha. Vai fazendo círculos na bolinha, ó. Na ponta do nariz. Mesma tinta vermelha, você usa mais um pouquinho. Passar no dedo mesmo. É que a vermelha ela é bem mais forte do que a branca. Abre a boquinha. A gente agora vai fazer a parte vermelha da boca. Passa assim, ó. Esfrega um lábio no outro. Isso. Agora abre a boquinha para eu terminar de contornar. Outro lado. Abre a boquinha. Feito os lábios do palhaço. Olha lá, na câmera. Tá quase um palhaço. Ainda falta mais um pouquinho pra gente terminar com a maquiagem dele. Aqui a gente agora pode fazer detalhes com lápis branco. Eu costumo usar o lápis de olho também, branco. Tanto dá certo lápis de olho, como dá certo lápis de lábios. Também dá certo. Aí agora a gente vai fazer um contorno aqui, ó. Com branquinho. Olha pra câmera. Só pra dar um detalhe. Não machuca. Delicadamente. Fazer do outro lado também. Olha pra câmera pra ficar registrado. Sendo bem com lápis branco para dar o detalhe no rosto do palhaço. Essa é uma maquiagem bem simples. Olha lá para a câmera. A gente agora vai dar um detalhe com lápis preto. Tem um preto e tem um roxo.
Vou dar o detalhe com preto na sobrancelha dele. Faz a ponta, né? Não deixa muito fina. Ok? Isso vai ser para a sobrancelha. Deixa a ponta um pouquinho grossa. Deixa eu tirar o excesso aqui na sobrancelha. É sempre bom limpar bem a pele antes e depois da maquiagem. Antes para a maquiagem pegar bem na sua pele e depois para limpar, né, a pele. Aqui agora a gente vai dar um detalhe na sobrancelha dele. Tirar o excesso da maquiagem. Você faz dois riscos para ficar mais fácil. E agora é só contornar. Aqui tá a sua cadeirinha, olha ali para a câmera. Primeiro você faz o desenho da sobrancelha. Desenha bem a sobrancelha. Desenha a outra. Agora é só pintar com lápis preto. Bem simples, não tem complicação não. É uma maquiagem simples. E tá fazendo palhacinho, né? Outra. Conforme você vai fazendo a maquiagem, o lápis vai engrossando um pouco. Você sempre dá uma afinadinha na ponta. Não afina muito. Mas afina um pouquinho. Levanta a cabecinha. Olha pra câmera. Agora é só terminar de pintar. Vai passando delicadamente, né? Supercílio é uma parte bem sensível do corpo. Não precisa colocar muita força. Usam essa maquiagem. Uma maquiagem bonita, infantil. Essa é a primeira maquiagem, uma maquiagem masculina. Eu vou deixar ele sentado um pouquinho ali e agora eu vou fazer uma maquiagem feminina na minha filha, né, Laura? E daqui a pouquinho eu tiro essa dele e posso fazer mais uma para vocês verem. Outra maquiagem diferente de palhaço. Essa é uma simples, ok? Dá uma olhadinha ali para a câmera, ó. O pessoal de casa ver. Tá feito palhacinho. Palhacinho no detergente. Senta lá e vem cá, Laura. Vamos agora conhecer a minha filha, a filha do palhaço berinjela, Laura Vitória, né? E tem quantos aninhos, Laura? Sim. 6 aninhos de idade. Vamos fazer agora a pintura dela, a maquiagem dela. Vamos usar outro lencinho, né? Para limpar a pele dela. E vamos fazer uma maquiagem feminina, infantil, na nossa palhacinha. Palhacinha bolinha. Vamos lá? Tá pronta? Levanta o rostinho. Deixa eu ajeitar bem direitinho. A pelezinha dela é mais sensível, né? Mais frágil. A gente vai usar o demaquilante para hidratar a pele, para não machucar. Fecha o olhinho, limpar o nariz aqui e a região do olho. Isso.
vocês de casa vão aí prestando atenção para aprender a maquiar o seu filho no dia do circo, no dia do palhaço, para uma comemoraçãozinha em casa, né? Para homenagear os palhaços aí do nosso Brasil, da nossa Paraíba. Pronto, vamos começar a maquiagem dela. Bem, a maquiagem dela, eu não vou usar a tinta, só a tinta branca. Eu vou dar uma misturada na branca com a vermelha na palma da minha mão e vai ficar tipo um rosa. Eu já sou acostumado a fazer isso, né? Quando eu tô maquiando as crianças no meu show. Uma apresentação minha, que é onde eu maqueio algumas crianças para fazer a apresentação junto com a gente, fazer uma participação especial. Faço mais isso no dia das crianças, né? As professoras das escolas me pedem, aí eu faço. Aí eu misturo a tinta branca, pego um pouco da tinta branca, coloco na palma da mão e uso para misturar com a branca a tinta vermelha, que vai dar um tom de rosa. Só é dar uma misturada nas duas. Tá pronta, Laura? Vamos, ó, vamos misturar, dá um tomzinho de rosa. Mistura bem. E vamos começar no dela. O dela eu vou fazer uma maquiagem mais simples. Vou fazer o contorno primeiro no rosto com o preto. Fazer uma bolinha aqui. E uma bolinha do outro lado. Vou fazer a ponta do lápis, né? Ficou um pouco grossa. Fazer a bolinha. Caso você errar na hora de fazer a bolinha ou alguma coisa, pode usar o lencinho, ó, olha pra câmera, deixa eu só mostrar pro pessoal, que o lencinho tira, tá vendo? Fácil, fácil. Demaquilante tira, tá vendo? Bem facinho de tirar. Simples, não machuca. Limpa. Vamos fazer de novo a bolinha. Duas bolinhas pretas no rosto. Por dentro da bolinha agora a gente vai colocar a nossa tinta misturada. Do outro lado também. Os dois lados. Vamos fazer outra bolinha pequenininha aqui embaixo, queixinho dela. Fazendo as três bolinhas, eu posso tirar o excesso da tinta aqui. Aqui no maquilante, vou tirar a tinta, sai fácil. Não é uma tinta muito pegajosa, ela sai fácil, fácil. Vamos usar o lencinho tira toda a tinta. Podem ver. Aqui agora a gente vai usar o lápis lilás ou roxo, como preferir chamar, para fazer alguns detalhes no rosto dela. Para mim, Laura, vou fazer um detalhezinho na sobrancelha dela. Para dar um contraste, você pode tipo fazer um contorno
com branco. No meio das bolinhas, vamos fazer três pontinhos com preto. E vamos fazer o narizinho dela, também vermelho ou branco. Branco fica mais bonito. Finalizar a maquiagem dela, mas assim, uma maquiagem bem simples, essa é uma das mais fáceis de fazer. Tentar fazer o contorno aqui embaixo e vamos agora botar o batom. Vamos colocar o batom vermelho. Batom não, a tinta, né? No lugar do batom. Abre a boquinha. Pode abrir mais. Esfrega esse no lábio e no outro. Como se estivesse passando o batom. Isso. Agora abre a boquinha para terminar de contornar. Aí. Terminar de contornar para não ficar borrado. Abre mais. Isso. Fecha a boquinha. Esfrega um lado no outro. Bastante para ficar bem bonitinho. Isso. O batom fica um pouco borrado, a gente pode tirar com. Demaquilantinho e tirar a maquiagem. Deixa eu esticar o seu batom um pouquinho de lado. Ah, fecha a boquinha agora. Olha lá pra câmera. Essa é uma maquiagem simples. Fácil, fica em pé. A gente mostrar na câmera. É uma maquiagem simples, fácil de fazer e diferente, né? É uma maquiagem feminina. A princesa Bolinha. Eu agora. Bolinha. Não é Bolinha? Qual é o seu nome de palhaço? Princesinha. Palhaça Princesinha. Senta lá que eu agora vou tirar a maquiagem de Lauan e fazer outra. Vem cá, Lauan. Tirar a maquiagem. Olha pra mim. Olha pra câmera. Vamos desmanchar a maquiagem linda dele pra fazer outro. Vamos botar o lencinho. Quer ver como você tá? Tá linda. Vamos tirar e botar outra? Topa? Vamos lá. O pessoal aí que tá em casa. Presta atenção. Se precisarem de alguma ajuda, né? Eu moro aqui na cidade, aqui em breve mesmo. Pode contar comigo. É só me chamar que eu vou maquiar vocês. Beleza? Vou deixar o meu telefone aí pra vocês. 83, né? DDD da Paraíba. 998-47-03-12. Vou repetir. 998-43-98-47. 0312. Vai aparecer aí na descrição o meu número, beleza? Valeu. Gente, para tirar a maquiagem, eu uso, mais uma vez, vou repetir no vídeo, eu uso lenço demaquilante. Para vocês que estão entrando agora na live, eu vou mostrar aqui de perto na câmera, né? É o lenço de limpeza demaquilante. Ele limpa, hidrata e revigora a pele, ó. Vocês estão em casa aí vendo, tá vendo? Um lencinho bastante usado, com as mulheres usam para tirar maquiagem. Porque ele tanto limpa como hidrata. E é muito cheiroso. Tem um cheirinho gostoso. Tem um perfumezinho nele.
Vamos lá, Laura, levanta a cabeça pra me tirar. Não precisa ter pressa pra tirar a maquiagem. Pode ir tirando devagarzinho pra não machucar a pele. O lenço ajuda bastante pra não machucar. Pode ir usando devagarzinho, ó. Vai esfregando devagarzinho na pele. Aos poucos vai saindo. E um detalhe branco. Outro detalhezinho do outro lado. Não machuca a pele. Você vê que eu vou passando lentamente, devagarzinho, para não machucar. Tá vendo? Os detalhes em branco da maquiagem que eu fiz com lápis saiu facilmente. Agora vamos ver o nariz do palhaço. Vamos tirar o nariz dele. É só a tinta, não vai arrancar seu nariz não, viu? Olha pra mim. Ó, vai passando lentamente, ó, devagarzinho. Espalha um pouco, mas pode ir passando que sai. Sai por completo. Essa tinta não é tão pegajosa, não. Põe, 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 põe. Tá quase tirado o nariz do palhaço. Olha lá pra câmera. Tá vendo? O nariz já saiu facilmente. Não fiz nem esforço pra tirar o nariz. Vamos tirar agora essa parte branca da maquiagem dele. Levanta a cabecinha. Parte branca, né? E essa partezinha desse contorno preto que eu fiz. Pode ir tirando devagarzinho que ela sai por completo. Vai virando o lencinho. Fecha a boquinha assim, ó. Isso. Fica nessa posição aí do lado. Ter pressa para não machucar a pele. Eu vou passando automaticamente, ela vai saindo. Não machuca, né, Laura? Devagarzinho. Devagarzinho a gente vai tirando a maquiagem do palhaço. Eu vou tirar a maquiagem dele, vou deixar a pele dele dar uma relaxada. Tirar depois a tela. Pode trocar o lencinho, né? Esse aqui já tá bastante sujo, ó. A maquiagem vai ficando toda no lencinho, tá vendo? Essa tinta aqui, a maquiagem é vermelha, ó. Eu passei na boca dele e no nariz. Maquiagem branca e a preta. Vai saindo no lencinho, tá vendo? A gente pode usar outro lencinho novo pra tirar o resto do excesso da maquiagem. Levanta. Pode deixar a boquinha aberta para tirar o batom. Dá uma olhadinha para a câmera. Fecha a boquinha. Tá vendo? A partezinha branca já saiu quase por completo já. Agora a gente vai tirar a partezinha vermelha. A tintazinha vermelha, né? Que fica no lugar do batom. Fica nos lábios. Levanta a cabecinha. Abre a boquinha. O vermelho ele sai mais fácil. Porém, ele espalha muito no rosto. Então, tira a parte de baixo, depois a de cima. Não fecha a boquinha, não fecha aberto, assim. Isso. Normal. Tirou quase tudo. Já saiu quase toda a tinta do palhaço, não é isso? Agora a gente vai tirar essa parte da sobrancelha. A sobrancelha, como eu usei o lápis de olho, ele é um pouco mais pegajoso. Então a gente vai delicadamente esfregando aos poucos que vai saindo. Não precisa ter pressa para não machucar a pele.
gosto de repetir bastante isso, que o pessoal às vezes vai na brutalidade, né, como se diz, e esfrega com força. E tudo que você esfrega com força vai machucar a sua pele. Então pode ser delicado, não precisa ter pressa. Vai tirar essa parte do lápis de ouro, ela é um pouco mais pegajosa. Então pode ir delicadamente, ela vai saindo. Fazendo esse movimento de cima para baixo, mas eu estou fazendo delicadamente para não machucar ele, ó. Devagarzinho, ó. Tá vendo? Ele vai saindo aos poucos. Você vê que a pele dele, ó, vai ficando branquinha, não vai ficando vermelha, justamente porque eu não estou esfregando com força. Devagarzinho. E agora vamos tirar o excesso. Vira de frente para a câmera, garotão. Esse excesso, fechou o olhinho, vai demorar um pouquinho a sair, porque pega a parte dos cabelinhos, né, dos pelinhos da sobrancelha. Vai ficar um pouco escuro, mas nada que um banho em casa, sabonete, não tira. Se é que aqui tá saindo direitinho. Vendo? Quase toda tirada já. Levanta a cabecinha. Fecha o olhinho. Próximo eu não vou colocar mais esse detalhe na sobrancelha. Mais uma. Olha lá para a câmera. Uma a gente já tirou. Fácil, fácil. Sem demora. Com delicadeza. Sem machucar a pele da criança. Tá vendo? E o lencinho, ó, vai sugando toda a tinta. Removendo e ficando no lencinho umedecido. Ou lencinho dematilante. Agora a gente vai tirar esse outro lado. Fecha o olhinho. Devagarzinho, ó. Esfregando devagarzinho vai saindo. Tá vendo? O lencinho, esse é um lencinho mais limpo, né? Esse não sujei muito não, tá limpinho. Você quando terminar de tirar a maquiagem, olha lá pra câmera. Quando terminar de tirar a maquiagem, você pode usar ele pra hidratar a sua pele. Ele tem um líquidozinho, né, que hidrata a pele. Revigora e limpa profundamente. Você pode hidratar a sua pele passando ele. Pode passar tanto no rosto como no pescoço, se quiser.
agora vem, senta aqui. O pessoal vai ver que vai sair por completo. A maquiagem dela. Laurinha, a princesinha, né? A gente começa tirando. Vou começar tirando a parte de cima. Onde eu fiz esses dois detalhezinhos no rosto dela. Olha pra mim, pela travessinha. Pode ficar tranquilo, não dói não, devagarzinho, tá vendo? Não precisa colocar muita força, fica com a cabecinha levantada. Olha pra cá, lá. Tiramos um lado, rapidinho. E agora vamos tirar o outro. Vendo, ó? Delicadamente, ó. Vou nem segurar no rosto dela pra vocês verem como não machuca a pele. Está o cabelo dela. Como ela é branquinha, se machucasse o rosto, já ficava logo avermelhado. Vocês podem ver aqui, ó. Tá vendo? Branquinha do mesmo jeito. A gente agora vai tirar as bolinhas do rosto dela. Vamos deixar o batom por último, né, Laura? Vocês podem dobrar o lencinho, não precisa usar ele todo aberto não. Vocês dobra, dá duas ou três dobrinhas e fica usando assim. Suja um lado, muda para o outro. Então, isso é ir desdobrando e dobrando na parte que está limpa. Vendo? As bolinhas, ó, saem facilmente. A outra, olha lá, saiu um e os dois detalhes. Agora vamos tirar essa bolinha aqui do lado direito do rosto dela. Levanta a cabecinha, deixa eu tirar aqui. Suja um lado, dobra, você vai ter o outro lado limpinho para tirar. A gente deu uma, lembrando que a gente misturou, né, a tinta branca com a tinta vermelha, deu uma tonalidade rosa. Olha para a câmera, tiramos um lado, tiramos o outro, tiramos os dois detalhes. Agora vamos tirar a bolinha do queixo. Levanta a cabeça mais, isso, primeiro você dá uma esfregadinha, tirou. E agora é só tirar o excesso. Fecha a boquinha. Isso. Mantém a boquinha fechada. Deixa eu terminar de fechar o excesso aqui. Agora dá uma olhadinha lá pra câmera. Ficou só o batomzinho borrado. E o nariz da palhacinha. Vamos tirar agora o nariz branco. Por último, o batom, né, Laura? Olhou para a câmera? Vem, que tirei os detalhes daqui. E as três bolinhas. Agora vamos tirar o nariz. E sai fácil. Branco sai bem fácil. Mas assim já está um pouco sujo. Desligar. O outro lado está limpo, né? Não irrita os olhos, não irrita a pele. Pronto, olha para a câmera, Laura. Falta só o batom. O batom também não é tão difícil para tirar, não. O vermelho sai fácil. Isso, faça assim, um biquinho. Isso. Vou tirar o beijinho. Vamos tirar o excesso de lado. Abre a boquinha agora. Isso. Não vou esfregar muito a boquinha dela. Tem um machucadinho aqui do lado. Abre a boquinha. Não vou esfregar muito a boquinha dela, não, porque ela tem um machucadozinho aqui na boca.
na boca, não, só passando nos lábios, viu? O produto é cheiroso, é, hidrata, hidrata. Mas não é pra comer, não. Pronto. Olha pra câmera, princesa. Tiramos a maquiagem dela. Laura Vitória agora não é mais uma palhaça. Vem cá, dá uma olhadinha lá pra câmera. Tá vendo? O pessoal que tá em casa pode ver, ó, que é a pelezinha dela. Essa partezinha vermelha que vocês estão vendo é do batom, da tinta. Não esfreguei muito porque ela tá com a boquinha machucada. Eu não quis esfregar. Mas a outra parte, ó, a gente colocou aqui que tava o rosa, né? A mistura do branco com o vermelho. Sai por completo, do outro lado, narizinho. Rostinho bem limpinho de novo, tá vendo? Então, senta lá. Vamos fazer mais uma maquiagem. Lauana de novo. Agora eu vou fazer uma maquiagem nele. Vem cá lá. Mas usando mais o rosto. Aquela que eu fiz, usei pouco aqui na região da boca. Essa eu vou dar uma avantajada no rosto dele. Uma maquiagem de chão um pouco mais complicada. Pouca coisa. Senta direitinho na cadeira. Apoia as costas. Aí. Olha pra câmera. O rostinho dele já tá limpo, né? Vamos dar só mais uma passada. Só pra dar mais uma hidratadazinha. Pra não machucar. Vocês veem que eu já fiz uma dele, já tirei, ó. O rostinho dele tá perfeito. Lembrando que não foi lavado com água ainda. Que eu recomendo que lave com água no final. Vamos passar o lencinho todo, vai no banheiro, coloca o sabonete nas mãos, esfrega bem o rosto, com os olhinhos fechados para não machucar, né? O sabonete. E limpa com a toalhinha e novamente usa um lencinho para poder tirar todo o excesso. Eu recomendo isso, eu faço isso sempre. Vou dar mais uma hidratadazinha no rosto dele, com um lenço umedecido, demaquilante. Fica melhor da gente trabalhar pra dentro da cabecinha aí. Isso. Pescoço. Agora, gente, eu vou fazer uma maquiagem nele um pouquinho diferente daquela que eu fiz. Como vai ser essa maquiagem? Não vou mexer na sobrancelha dele. Vou colocar a tinta preta, que eu não usei ainda. A tinta preta, ela, como posso dizer, a tinta branca e a vermelha saem mais fácil da pele. A preta, ela é um pouquinho mais pegajosa, mas também não vai ter tanto trabalho para tirar não. Então eu vou fazer só o narizinho dele de preto, para não ter que espalhar muita tinta preta no rostinho dele, tá bom? Vou começar pelo nariz. Com essa pintura ou essa maquiagem, como vocês preferirem chamar. Vamos fazer só o narizinho dele preto. Pra ficar mais fácil da gente tirar a tinta no final. Tá bom? Dá uma olhadinha pra lá. O pessoal de casa vê você com o nariz de palhaço preto. Não são muitos palhaços que usam nariz preto, não. O costume deles usar o nariz vermelho, né? Muitos usam o nariz meio de palhaço, mas a maioria deles usam a tinta como a gente está usando. Eu, a minha tintura oficial, né, do Palhaço Berinjela, uso o meu nariz preto. E daqui a pouquinho vocês vai ver, vocês vão de casa vão ver o Palhaço Berinjela pintado, né? Vou fazer a minha maquiagem para vocês. Mas agora vamos fazer a sua. Eu vou usar a parte branca mais uma vez no rosto dele. De um lado eu vou usar o branco. Desse ladinho aqui eu vou usar o branco. Isso, fecha a boquinha da cabeça. Mantém a boquinha fechada. Cada vez
essa nova maquiagem que eu vou fazer nele. Dá uma olhadinha pra lá. Um lado branco e do outro vermelho. Virou rápido o rostinho. Assim. Fazer o outro lado. Um pouco mais complicado, né? Tá fazendo a mistura de tintas no rosto. Não aquela mistura que eu fiz naquela hora, misturar uma tinta com a outra. Vamos dar um contraste na maquiagem dele. Isso. Abra a boca por completo. Aí. Assim agora, ó. Esfrega mais no olho. Isso. Esfrega mais. Pode esfregar bastante, tá? Um lado no outro. Isso. Agora olha pra mim. Vou dar um contraste aqui no seu batom. Abra todinha a boquinha, bota aqui naquela hora. Isso. Assim. Lábios bem fixos. Pronto. Deixa eu limpar aqui. Assim que sai mais fácil. Fazer assim agora. Não, aí, só assim. Vou tentar contornar aqui com o dedo. Abre um pouquinho. Fecha. Só pra mim. Essa maquiagem tem que dar um pouquinho mais demorada devido às cores. Fez essa pintura, olha lá para a câmera. A gente fez essa maquiagem. A gente vai dar o contorno nela. Contorno, a maioria das vezes eu uso lápis preto. E quase todas as vezes. A gente faz a ponta do lápis para não ficar muito grosso. Tanto posso fazer o contorno no rosto dele, como posso fazer detalhes no rosto dele. Essa aqui eu vou fazer um detalhe aqui em cima da sobrancelha e embaixo do olho, mas primeiro eu vou fazer um contorno aqui no rosto dele. Dá uma olhadinha para a câmera, o pessoal de casa vê. Quando a gente faz o contorno, já dá um, como eu digo, um tchan na maquiagem, dá um alto astral, né? Dá uma mudança na maquiagem, dá uma nova vida. Vamos lá, fecha a boquinha. Isso. Vou fazer o contorno. Quando o contorno estiver feito, eu vou ajeitar onde está faltando pinta. Como o meu método de pintura com a mão mesmo, manual, no caso não uso pincel, às vezes fica faltando um excesso de tinta, né? Então
como vocês podem ver, ó, faço esse assim aqui e um pouquinho embaixo do queixo. Com o dedo mesmo eu reorganizo onde tá faltando, né? Preencho. Olha pra mim, garoto. Levanta a cabeça. Com o dedo mesmo, ó. Não importa que as tintas se misturem não. Você vai aqui, ó, organizando. Embaixo e em cima, né? A tinta vermelha, se você esfregar ela em cima da branca, vai prevalecer a vermelha. Eu vou fazer ser uma tinta mais forte. Eu vou usar um pouquinho da branca aqui. Ah, abre a boquinha. Onde eu botei o vermelho para ver se eu consigo tirar esse excesso, tá vendo? Se esfregar muito, vai ficar rosa. Aí vai dar certo. Pronto. Olha pra mim. Olha pra mim. Fecha a boquinha. Deixa eu ver se eu organizo essa parte aqui. Caprichada nessa maquiagem, que ela é um pouco diferente das outras. Eu, antes de adotar a minha maquiagem de palhaço, a que eu uso hoje, né, já passei por várias maquiagens para achar o meu padrão, né, o meu estilo. Como a gente palhaço costuma dizer, para achar o meu palhaço, eu usei várias maquiagens. Hoje, graças a Deus, eu encontrei a minha marca, né? Como vocês podem ver, a gente misturou o branco com o vermelho, fazendo uma maquiagem diferente. E não está pronto ainda por completo. Eu vou dar alguns detalhes no rosto dele. Vocês podem ver que quando eu der esses detalhes, já vai dar uma preenchida no rosto, né? O palhaço, quanto mais preenchido o rosto, mas se caracteriza um palhaço. Então eu vou usar agora, deixa eu dar uma olhadinha aqui, eu vou usar essas mesmas cores para dar um contraste no rosto dele. Um lado eu vou colocar com o lápis mesmo, eu vou fazer preto, e no outro eu vou colocar branco. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, garoto. Sempre é interessante fazer as pontas dos lábios na hora de fazer esses detalhezinhos, porque o lábio fica mais fácil de manusear, mais fácil de trabalhar. Pode olhar para mim. Detalhes na maquiagem do palhaço faz muita diferença. Pequenos detalhes faz muita diferença. Deixa eu virar um pouquinho aqui. Deixa eu terminar de organizar o lado preto de novo. Ele vai mostrar para a câmera ali. O pessoal que está acompanhando aí, a gente de casa ali, dá uma olhadinha para lá. Vou finalizar esse detalhe, né, finalizar a maquiagem dele com os detalhezinhos aqui embaixo, ok? Olha pra mim, garoto. Como eu coloquei o detalhe branco e o detalhe preto, agora embaixo eu inverto. Coloco o preto aqui e o branco aqui. Olha pra câmera ali, bem direitinho. Vendo? Olha pra mim. Fazer aqui embaixo. Deixa eu ir bem à vontade. Deixa eu fazer do outro lado. Deixa eu ir bem relaxado para deixar aqui machucando, viu? Fica em pé
Em pé. Isso. Olha pra mim. Pronto, essa aqui é mais uma maquiagem de palhaço, né? Que a gente costuma fazer com a mistura de cores. Olha pra câmera, fica normal a produção. O pessoal de casa vê. Mais uma maquiagem que a gente fez em Lauan. E pra finalizar a nossa oficina, eu vou fazer mais uma maquiagem em Laura. Depois a gente vai fazer a do palhaço berinjela pra gente finalizar, ok? Senta lá, Lauan. Senta lá, Lauan. Laura, vem cá. Daqui a pouco a gente tira a maquiagem de Lauan, né? Olha pra mim. A gente vai tirar, vai hidratar um pouquinho a pele de Laura, que é uma pelezinha mais delicada. Lauan está sentadinho ali no lugar dele. Daqui a pouquinho eu vou tirar a maquiagem dele. Mas agora vamos fazer uma bem simples. Vou fazer uma bem simples em Laura. Uma maquiagem que não, como ela é mulher, qualquer detalhezinho na mulher faz a diferença. Então vou fazer uma maquiagem bem simples nela. Onde eu vou usar o batom vermelho. Abre a boquinha, Laura. Igual passa batom, tá bom, bebê? Deixa eu passar aqui. Quero que minha filha abra a boquinha todinha. Ah, isso. Agora você vai esfregar igual você passa batom em casa. Isso, pode passar bem o batom assim, ó. Isso, aí dá uma olhadinha pra mim. Levanta a cabeça e abre a boquinha um pouquinho. Aí assim. Vou terminar de evitar aqui pra não borrar muito. Você abre a boquinha. Isso. Eu não costumo. Não costumo fazer muita maquiagem feminina, né? A gente faz mais maquiagem masculina, até porque nos temas que a gente vai fazer nossos shows, não tem tanta palhacinha. As meninas vão mais de princesa, ou vão com outras fantasias, né? De mini, faz uma maquiagem em casa, as mães vai. Eu maqueio mais os meninos, mas eu tenho algumas maquiagens femininas também já para algumas ocasiões, algumas exceções, né? Então vou fazer uma bem simples em Laura. Mais uma vez a galerinha que está em casa, aqui da cidade de Brejo do Cruz, ou da região que está assistindo a gente. E eu, palhaço berinjela, né? Trabalho com eventos infantis. Essa é uma oficina que eu estou fazendo de maquiagem para mostrar um pouco do meu trabalho, né? Mas eu também trabalho com eventos, como falei no começo da live. Quem quiser contratar o palhaço berinjela e a sua turma para aniversários, mais uma vez o telefone, meu telefone está aí no link na descrição, 998-47-03-12, DDD83, né, aqui da Paraíba, moro aqui em Brejo do Cruz, tá bom? Olha lá pra câmera, Laura, o pessoal vê. Esse é o batom, a nossa tinta, né, que eu coloquei nela, e vou fazer, como eu falei, né, uma maquiagem simples, porém bonita, né? Olha pra cá. Vamos criar uns detalhes com lápis rosa. Lápis que eu não usei ainda, deixa eu mostrar pra vocês. Esse é um lápis labial. Deixa eu aproximar um pouco aqui da câmera. Você vê como o rapaz aproximar a câmera de mim. Como vocês podem ver aqui, né? Lápis labial. Dos lábios, né? Esse outro que eu mostrei no começo do vídeo é o de contornar. É um lápis de olho. Obviamente, né, de contornar os olhos. E esse dos lábios. Mas eu uso os dois para fazer detalhes no rosto. Não só para os lábios, como também para os olhos, a bochecha, a testa, a sobrancelha, enfim. Para dar uma corzinha mais viva. Eu vou usar esse aqui para fazer um detalhezinho aqui nela.
bem simples. E vou usar o branco ao lado do rosa para dar uma vida ao detalhe. Dá uma olhadinha para a câmera. Devagarzinho vai ganhando forma o rosto da nossa palhação. Vamos usar também o nariz do palhaço, que é essencial. Na outra tinta dela eu fiz o narizinho branco, foi Laura? Agora vamos fazer o narizinho roxo, ou lilás, como vocês preferirem chamar. Fica paradinha. Lembrando a galerinha que sempre com delicadeza, nada de pressa, nada de força, para não machucar a pele. Fique paradinho para não borrar, tá? Claro que é a nossa modelo hoje. Olha para a câmera. Tá feito o narizinho roxo dela. Agora, para finalizar a maquiagem bem simples que eu fiz, eu vou dar alguns detalhes no rosto dela com a nossa tinta de cor branca. Só vou dar um detalhe na maquiagem dela perto do batom. Levanta assim um pouquinho. Eu quero que se faça assim. Isso, mais para dentro um pouquinho. Aí, segurei. Dá para segurar? Como eu passei o batom primeiro, gente, essa partezinha branca que eu falei, ela vai tipo dar um tonzinho de rosa, mas não é rosa, tá? É pra ser branco. Com o lápis preto, eu vou dar o detalhe aqui na boquinha dela.
Não é isso?
Alô, galerinha de Brejo do Cruz, estamos aqui de volta à nossa live, né? Live do Palhaço Berinjela, a oficina de maquiagem de palhaço e palhaças. E, gente, para finalizar a nossa live, eu vou me caracterizar, meu personagem, o Palhaço Berinjela, e vou fazer um agradecimento no final, tá bom? Vamos lá, vou começar com a minha maquiagem de palhaço, a que eu uso hoje. Eu costumo usar, melhor vou explicar para vocês, eu uso tinta branca no rosto, no, abaixo do nariz, no bigode e na barba aqui, tintazinha branca, contorno com preto, uso vermelho na boca, nariz preto e faço dois detalhes, um do lado do rosto, um do outro do rosto e uso, né, minha característica que é a minha peruca. E a minha roupinha de palhaço que eu trouxe aqui para ficar o palhaço completo. Tudo aqui. Vou começar botando a minha roupa. A roupa de palhaço, a roupa do palhaço berinjela. Que é esta aqui. A gente chama de suspensório de palhaço. Que é esse? Suspensório do palhaço berinjela. Simples e fácil. Bota por cima da roupa. Suspensórios do palhaço. Não estou com a camisa, né, característica, mas vamos dar uma montada aqui no palhaço. Suspensório. E agora o principal do palhaço, que é a sua maquiagem. Vou descer aqui um pouco o suspensório para não atrapalhar na minha caracterização. Vou virar o bonézinho aqui para trás e vamos começar. Primeiro, um de plástico. Hidratar a pele, não esqueçam, é importante. Você que quer ser um palhaço, ó, palhaço começa pela sua caracterização. Roupa, é bom ter o seu próprio estilo, é, cuidar bem da sua pele, que é pintada toda a apresentação que você faz. Eu, como de costume, né, costumo fazer 2-3 shows por semana, graças a Deus. E pinto bastante a cara, né? Pinto bastante o rosto. Tanto faço shows, como faço propagandas ao vivo em carro de som. Aí tem dias eu pintar 2-3 vezes por dia. Então eu hidrato bastante minha pele com cremes, hidratantes. E sempre antes e depois com o nosso lencinho demaquilante. Qualquer dúvida, pode entrar em contato comigo que eu explico tudo. Então meu WhatsApp aí na descrição. Hidratou a pele. Vamos para a tinta. Eu começo com a branca. Coloco no dedo. E vamos lá. Sempre movimento do círculo assim, ó. Espalhando o rosto. Pode ver, vai tomando forma. Se tiver pouquinho, você usa mais um pouquinho. Se tiver pouca quantidade, você usa mais. Então, não é na parte que não tem muito do rosto. Bem, tá vendo? Tá um pouco torto. Aqui você vai, seu dedo você vai organizando e deixando reto. Vou tentando deixar o mais reto possível, né? Pronto. Fiz isso aqui agora. Eu vou usar o lencinho. Tiro o excesso aqui no dedo, ó. Tiro aquele excesso. O dedo já fica limpo. E tiro o excesso aqui, o borrado, como se chama, né? Na maquiagem. Vendo? Pode tirar todinho. Usamos a caneta preta. A minha tinta eu uso a caneta preta. Para fazer o detalhe na minha maquiagem, o contorno.
Detalhe não, com tudo. Maquiagem de palhaço não tem segredo, é uma maquiagem simples, fácil de fazer. Costumo dizer que ainda é mais fácil do que a das crianças que eu maquiei, né? Dos meus filhos. Agora eu uso o vermelho. Tintazinha vermelha. Um pouquinho, até para os meus lábios. Dando a tonalidade como se fosse batom. Esfrega um lado no outro, né? Forma o palhaço. Tira o excesso aqui no minha toalhinha, no lencinho. Lencinho tira melhor do que a toalha. E eu costumo fazer o meu detalhe com a canetazinha preta, né? Como eu falei, minha maquiagem é muito simples, muito prática. Eu adotei esta maquiagem pelo fato de, como eu falei, né? Eu trabalho com uma turma chamada Turma do Palhaço Cremosinho. Do palhaço cremosinho e do palhaço berinjela, né? Entre os dois palhaços. E ele entra primeiro do que eu de palhaço. Tem mais tempo de se pintar. Quando é a minha vez de fazer a minha apresentação, eu já tenho feito outras apresentações durante o show. Como o Homem Vulcão, que é o número de fogo que eu faço. E eu visto um personagem no show chamado Homem-Aranha. Aí eu tenho que ser rápido para sair de um personagem e entrar em outro. Aí eu faço o número do fogo, saio para me pintar de palhaço. Tem um torno em torno de 5 a 10 minutos no máximo para me pintar. Aí por isso eu adotei essa maquiagem mais simples. Entendeu? Eu vou finalizar minha maquiagem. Hoje eu uso essa maquiagem aqui, vocês estão vendo. Esta é a maquiagem do palhaço berinjela. Para ficar mais característico, né? Vou organizar aqui meu suspensório de volta e vou colocar a minha peruca, que é o meu xodó que eu chamo. Com a minha peruca, eu já mudo de cena e me torno palhaço berinjela. Menino, é eu, é? Esse é o palhaço berinjela, o amigo da criançada. E é isso, gente. Eu, o palhaço berinjela, venho aqui por meio dessa live, né? Agora fazer o meu agradecimento. Eu quero agradecer a oportunidade, à Secretaria de Cultura e Esporte de Brejo do Cruz, é o nosso secretário Deni, né? Quero agradecer ao nosso prefeito, Dr. Thales, grande homem, um excelente prefeito para a nossa cidade, né? Mostrando serviço. E é isso. Estou aqui finalizando a minha live. Quero agradecer aí a paciência e a audiência, né, do pessoal de casa. Sei que não foi muitos espectadores, mas eu agradeço de coração a cada um de vocês que tirou um tempinho para acompanhar o amigo de vocês aqui da cidade, né? Que está nessa batalha, nessa luta, nessa vida circense e nesse orgulho que tem de me chamar Palhaço Berinjela. Obrigado.